Fazendo mais um vídeo aí hoje pra vocês. Pois nós estamos nesse açude aqui, ó. Como vocês estão gostando? Mostra aí lá no açudinho. Ele é um açude pequeno, gente, mas tem muito peixe, viu? Então é o seguinte, como vocês estão gostando muito de vídeo de pescaria, a gente está continuando, né? Muita gente assiste hoje de logo, já estou esperando o da manhã e gosto mais desse tipo de vídeo. Então na mesa nós conseguimos fazer uma bela pegada de lambari. Aqui tem lambari, tem tilápia, robaiana, tem todo tipo de peixe. Então, os anzóis que nós vamos usar, gente, mostrando aqui pra vocês, eu vou mostrar todo detalhe. Muito pedido quando eu comprar uma boia, botar uma boia, né? Muita gente, rapaz, bota a boia para dar uma remoção, a gente vê o peixe correndo na linha. Eu fui ontem em Lavra, só comprar essa boia aqui, gente, ó. Anzolzinho de piaba, viu? Vocês pararam aqui o anzolzinho, ó. Anzolzinho de piaba. Então eu fui só comprar essa boia, porque eu tinha muito pedido. Tá aí, ó. Comprei duas boias, comprei essa daqui para um anzol de piaba e comprei outra para um anzol grande que eu tenho, que pega traíra. Inclusive peguei aquela trairona que a gente postou no vídeo agora por último, né? Trairona muito grande. Então, comprei a boia. O pessoal chegou a ver o peixe correndo na linha, né? E vamos ver se nós conseguimos fazer uma bela pescaria aqui. Eu acho que nós pegamos, aqui tem muito peixe. Muito difícil correr com açude aqui para não pegar. E aí, diga a vocês, curta o vídeo até o fim, que tem um bocado de gente aí que já disse aí. Rapaz, eu acho bom quando tu pega o peixe e come frito. Hoje eu trouxe farinha, trouxe a tachazinha, a fritadeira, trouxe de tudo. Continua assistindo o vídeo aí, assiste o vídeo até o fim. Diga a vocês, gente, não saia do vídeo, é muito importante ficar assistindo o vídeo até o fim. Pra pegar todo detalhe, aí tem gente que sai e perde os melhores detalhes, né? Então a gente vai usar a isca que nós vamos usar aqui, vai ser o bolo. Tá aí, ó. Inclusive esse bolo aqui foi o que eu fiz ontem. A gente vai usar ele aqui agora, tá aí, ó. Bolinho de tocha. Vamos usar ele aqui agora e vamos ver se nós pega aí. Nós pegamos, vamos fazer um frito aí. Aqui ou na oidicica que tem bem aí na frente. Pra gente comer um peixinho frito aí com farinha, né? Vamos ver lá. Calazinho baiana, opa, inclusive solta demais, viu? Aí é um peixe muito bonito. Você não tem tirado logo para fora da água e ir embora, peraí. Ai, bicho bravo. Olha só que peixe bonito. Então, gente, hoje eu fiz diferente, que tem que roubar demais, viu, nesse poço. Quando nada desse aqui, nós já frita, já. Eu fiz diferente para mostrar para cá. Olha, eu peguei um balde maior, os peixes estavam morrendo, né? Então, aqui, se eu pegar muito peixe, faz em cima. Se eu pegar muito peixe, esse peixe é muito lindo, então. É muito lindo esse oinho dele no rabo. Um chama, sei lá como é. É. Sei lá, esqueci o nome, ó. Deixa que bicho brabo, menino. Esse é brabo, gente, tá? Então eu trouxe esse balde maior, que o balde pequeno tava morrendo muito. Teve uma pessoa aí que disse assim, rapaz, pega um balde maior, que se você quiser, vai até transportar de um canto para outro, aí o peixe não morre, né? Então tá aí, ó. Vamos botar aqui. Mostrei aqui, ó. Mostrei uma vezinha. Mas quando nada desse aí, a gente já vai filmar direitinho, filmando a carreira dele. Bonita a carreira. Gente, é muito emocionante. Eu nunca pesquei com boia. Eu acho meio interessante, porque desde eu criança que eu gosto de pescar. Mas eu só pesco toda a vida com bolo, né? Com arroz. Mas o bolo é muito bom. Inclusive eu trouxe salsicha também. Mas a salsicha eu vou usar aqui daqui um pedaço para ver se eu pego traíra. Mas o bolo, a isca de bolo é muito boa, gente, ó. Você tira um pedacinho desse aqui. É primeiro. Logo o bolo tá meio duro, já, ó, que eu botei na geladeira ontem. Esse aqui foi o bolo que eu fiz o último vídeo aí. Então a gente vai tentar agora. Era um bom, hein? Um barizinho. Um barizinho, gente, ó.
Essa surda aqui tem um lambari grande, hein? Botando aqui. Um corrosão baiano. Como foi, não tá. A gente vai sempre andar com esse balde grande agora. Porque os peixes não morrer, né? Às vezes a gente vai para um açude, naquele açude não pega, vai para outro. Se for lá na enfieira, na sacola, os peixes ficam amarelos demais. A gente vai dar para andar agora com esse balde aí, ou com um balde pequeno. E nem que seja para a gente pegar o peixe para comer, mas quando a gente for para casa o peixe não está tão rindo demais, né? Porque às vezes a gente saindo de manhãzinha para chegar de tarde, se você não botar o peixe na água, é arriscado até apodrecer. Uma carreira? Um barizinho aí, gente, ó. Vamos lá, já não comer frito. Peguei com salsicha, gente, isso. Eita, mas vai engachou. Peguei com salsicha, gente, ó. Botar ali na água ali. E vamos carregar na torra aí pra nós comer lambari, com rabaiano, qualquer um. Olha lá. Aí, vamos lá, vamos. Enchendo aí, já vamos comer um fritozinho aí. O pessoal gosta demais, muito, até as mulheres mesmo, eu acho bom. Tanto eu acho bom quando tu pesca, eu acho bom comendo o peixe torrado. Vou quebrar mais essa garra aqui. Lembrando pra vocês, pode cair curtindo aí. Nós ainda vamos com um óleo de sica que tem aí. Olha, mostra pra lá, Lando, ó. Tem o tanto de canto que tem bom da gente pescar nessas fitas, a gente cai aí, ó. Inclusive tem um espinho na mão. Posso meio aqui. Tem um espinho na mão aí, tá pegando? Tá doendo que só, vê se eu consigo tirar. Tirei, arranquei. Doendo que só. Bom, vamos ver aí, tá dando bom demais. Fico muito satisfeito quando a gente tá fazendo pescaria, inclusive em cima. Mas pescaria aqui não é fácil, hein? Eu só pesco dentro dos balseiros. Pode ficar curtindo o vídeo aí. Mais uma. Tem que quebrar essa rara. Ó, vendo? Olha só, macho tirando, ó. Olha o sacrifício aí, gente, ó. Ia perdendo essa daí, ó. Ó, gente, tô pegando com um salsicha. Quebra grande, ó. Então, vou ter que quebrar essa rara aqui, essa gaia aqui, ó. Tá alinhando demais aí, sofrimento grande. Tá ela aqui. Vou mostrar tudo aqui, né? Tem que quebrar essa garra aqui, dá um jeito aqui de eu quebrar ela. Tem que quebrar essa garra aqui, gente, ó. Alinhando de marrom azul. Agora dá melhor, vamos ver a aí. As carinhas estão 100% primeira. Nunca gostei de pescar muito com boia não, gente. Estou pescando aqui porque
vocês pediram, eu acho que eu vou fazer os que os inscritos pedem. Mas a linha eu acho melhor. Só que pra gente que tá fazendo vídeo, a gente tem que trabalhar com o povo ver, né? O pessoal acha bom ver a linha correndo. Mas eu acho que é melhor com a linha, porque quando a gente dá fé, aquela carreirinha a gente vê a linha. Mas como essa linha é muito fina, então o certo para quem tá fazendo vídeo, né? É pescar com a boia mesmo. Mas tá dando bom, tô me acostumando, tá dando bom. Vê se nós puxamos mais aí um baiano mais aí, e lá tem alguma coisa aí, vamos ver aí. Tilápia aí. A gente vai botar aqui dentro do balde. E quando a gente for embora, a gente solta tudinho. Esses novinhos. Eita, vinhou de novo, hein? Olha, gente, eu vou botar dentro do balde aí pra gente contar depois. Que tem gente. Vou mostrar pra cá. Teve um vídeo aí que eu fiz de pescaria. Quando eu cheguei em casa, que eu fui olhar no vídeo, eu tinha dito aqui que eu tinha pegado. Isso foi 14. Aquela que eu tinha pegado 21, que eu era pegando aqui quando eu soltava e não mostrei. Então eu acho que eu vou pegar e mostrar, vou botar aqui dentro do balde. Alguns aqui eu sei que for para comer já dá. Uma pilar aqui bom, já tá quase o tamanho de uma mão, ó. Mas quando a gente for, a gente vai soltar ele, bem chudinho, acho que já tá ovadinho. Opa. Vamos botar ali dentro. Tem que contar, né, pessoal? Acabou de ver quantos a gente pegou na pescaria, vamos ver aí. Brabinho. Piavinha aí, mas piava ser grande, então o tamanho dessas lapas que é considerado lambari gigante mesmo. E vocês podem ficar curtindo o canal aí, já já a gente vai comer fritada aí, já já farinha. Outra gigante aí. Lambari gigante, gente. Não sei se dá pra vocês verem direitinho no celular. Vocês veem que minha mão é grande, ó. Passa da palma da minha mão, tá vendo? Top mesmo, hein? Top. É muito bonito. Pra subir pertinho, acho que o pessoal veio que é um lambari. Porque, gente, eu sei que o outro vídeo que eu fiz pegando também lambari gigante, não deu pra não mostrar no celular. Quando eu cheguei em casa, eu fui olhar, eu vi que no celular não tinha mostrado bem direitinho, não. A grossura desse lambari, viu? Nunca vi não, lambari desse tamanho aqui eu não tinha vindo ainda. Canto nenhum. Tamanho do bucho dele, e aí? É muito bacana esse lambari, viu? Muito bacana. Vamos ver aí. Já torra. Aí. Zangado. Vamos ver o que, é que vai dar aí. Vamos meter brasa. Que beleza. Que beleza. Zangadinha, hein? Aí, gente, a gente vai já pro 85 que tem aí. Lá vamos fazer o fogo, vamos fritar, comer com farinha. E depois vamos continuar a pescaria de novo. Pode ficar aí curtindo aí. Quem gosta desse tipo de vídeo, tá aí. Ser batido de uma forma, hein? Essa é show de bola mesmo. Vamos lá.
Eita, o anzolzinho quase não sai, mano. Gente, essas daqui nós vamos levar tudo pra casa pra comer. Fora as que nós vamos comer torrada, fritada aí, né? Porque a piaba desse tamanho aqui é quase do tamanho do branquinho. Muito grande, né? Pilaque não, pilaque que a gente pega, a gente solta. Vai já o tanto aí, já. Olha aí já o tanto. Vamos lá. Uma brilhantinha, viu? Deu só uma pontinha, viu aí? Vai vir embora. Bota lá, vamos pegar um baldinho. Já nós frita elas. Aí já o tanto, gente, ó. Pescaria boa, viu? Pescaria show de bola. Fui recompensado. Ontem fui três açudos. Então, acho que ontem andei muito mais de. Acho que andei mais de 100 km nos três açudos. Grande. Tudo meu amigo Furtuoso aqui. Muito peixe, mas não peguei não. Só tem muito peixe. Então não é todo açudo. Vamos pro lambari, vamos pro lambari. Vamos mandar o lambari. Tudo gordinho. Tudo gordinho, essas bolinhas. E aí? Bom, top. Olha aí o tanto aí, ó. Esse recubado aqui é grande, viu? Pescaria aqui já foi. Só com salsicha. A isca que eu tô usando aqui é só salsicha. Pra pegar piaba, não tem melhor do que a salsicha, viu? Corta um pedacinho miudinho assim, ó. Só a pura salsicha. A massa do rei é muito bom. Pega também, mas eu tô usando a salsicha aqui, mas ela mais dura um pouquinho. Maior, então. Maior de todas que eu peguei até agora. Olha só, maior de todas, viu? Rapaz, que manta de piaba mimosa. E o tamanho? Oh, vocês podem olhar o tamanho da minha mão, ó. Olha aí o tamanho da minha mão, olha aí, ó. Para aproximar. O tamanho da minha mão, que lata de piaba gigante mimosa, viu? Essas é top. Hoje está saindo só a pura, viu? Só uma pura piaba gigante. Fosse mais cedo d'água e ir embora. É muito bonita essa piaba, muito bonita. Olha só que coisa linda. Buchudona. Tamanho de buchão dela. Não sei se é tanto comer salsicha, né? Vamos lá. Já vamos fritar. A boca estão tudo viva. Eu trouxe um balde grande, ó. Você tá lá que ela é maior do que a outra, não tá ela aí, ó. Maior do que as outras. As outras são grandes também, mas ela é maior. Pretona ali, ó. E o corrosão baiano tá aqui. Vamos lá, vamos. É ruado. Boa demais. A pescaria quando dá boa assim. A gente fica muito alegre, gente. Até a gente dizer assim, ah, aí é bom demais de peixe. É, tem açudo aqui que é uma beleza. Uma beleza de peixe. Mas já tem outros que. É desanimante demais. Você vai. Chega em casa cansado sem conseguir fazer nenhum vídeo. Tem pra ver bel, viu? Ah, bichinha brava, hein? Não tá indo.
caindo com o Rio das Moitas. Vamos lá. Top demais. Pescaria aí top demais. Beleza, gente. Quantos peixes nós vamos pegar aqui? Vamos ver. Piorou uma coisinha, olha só que coisa mimosa. Só piava gigante, hoje está dando só a pura. Bom, gente, aqui eu já decidi uma coisa. Mostra aqui, gente. Aqui eu já decidi uma coisa. Aqui nós vamos fazer dois vídeos aqui. Só que nós estamos fazendo esse aqui, nós vamos comer o peixe com farinha. E nós vamos, como eu falei, para o oito xícara que tem para colar, para mostrar lá na colar. Ali, ó, tem um oito xícara grande, dá para vocês verem aí, ó. Tá por trás dessa carnaúba aí. Então a gente vai fazer outra pescaria lá, eu acho que lá, talvez lá nós pegue diferente. Então, para até pegar piaba. Para até pegar piaba, mas nós vamos usar lá a isca de carne, eu trouxe moela de galinha. Que pode ser que nós pegue corrobaiana e traíra. Então nós estamos fazendo esse vídeo, e o próximo vídeo que vim, a gente vai fazer lá, pegando ou traíra ou corrobaiano. Né? Que é isso que é com carne. E diga a vocês, eu não disse, mas diga a vocês. Vocês podem curtir o vídeo até o fim, no final do vídeo aí. Depois que a gente comer as piabas fritas, eu queria dar os abraços aí pra vocês. Tô pedindo um abraço tudo. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Já dá pra botar um asa aqui, deu uma paradinha, mas não vai começar a botar de novo. Encheu o balde, olha aí. Aí, gente, piabinha não é tão grande, mas vai. Vamos já encerrar a pescaria. Olha o tanto aí. Vamos já encerrar a pescaria. Elas já estão bebendo aí, mas a gente vai tratar elas tudo mesmo, né? A piabinha, sabe que tem gente que diz assim, rapaz, por que não solta a piabinha pequena? Eu acho melhor, se brincar, a piabinha dessa daí que é um peixe grande. Porque não tem espinha, né? Acho muito gostoso essas piabinhas aí, as Maria. Já torrar aí, vocês vão ver já como é. Como elas ficam bem torradinhas. Saborosa demais. Mais um aí. Pequeninha, gente, mas vai, viu? Soltar, né? Pequenininho demais essa daí, ó. Não, vou botar lá. Vou botar lá que a gente come. Não, não é pra destruir, né? Olha aí o tanto que pegaram maravilhosa de lambari. Só tem um corrobaiano e um tilapa. O resto é só lambari.
vindo agora só as pequeninhas. Vou soltar essa daqui. Pequenino, mas eu vou soltar. Vocês podem contar aí, quando a gente contar lá, uma foi solta já. Fora as que a gente perdeu aí, né? Raia. Pega maior, tem maior, né? Já encerrando o vídeo aí, gente. Olha o tamanho das baitas. Continua só piabão de verdade. Então vamos. Vamos ver se nós pegamos mais um ou dois aí para encerrar o vídeo aí. Olha aí o tanto aí. Piabão de verdade. Final já, rosinho baiano. Olha quem espera por Deus não cansa, tá vendo aí? Baiano e bonito, mas mais bonito que aquele outro ali, gente, mais melhor. Tá vendo? Como é que isso dá uma furada segura? Filma direitinho a carreira dele, não, agora? Olha só, mais bonito, mais, maior do que o outro, gente, ó. Muito bacana, hein? Bom, aí parar com essa isca, mas eu vou botar só outra só, gente. Pode ter outra encostada, né? Vou mostrar pra vocês tudo direitinho, pra vocês verem, gente. Gosto de mostrar todo detalhe. Acho que eu fico tão satisfeito quando a pessoa disse, ó, me inscrevi agora no teu canal, já tô gostando demais. Quer ver que a gente gosta de fazer as coisas bem direitinho, mostrar, né? É, a gente não gosta de deixar nada pra que as pessoas não sabem. Inclusive, ferrou mesmo no duro mesmo. Rapaz, como é que pode ferrar desse tamanho? Olha, vou mostrar aqui o outro que está aqui dentro já. Acho que é quase desse tamanho, é maior um pouquinho. Acho que aqui, né? Ó, o outro está lá. Nesse canto, eu vou logo levantar ele. Para ter gente dizer assim, será que não é o mesmo? Olha o outro aí, ó. Ixi, mas... Eita, mas eu sei lá, hein? Ah, deu para ver já, né? Olha o outro aí, ó. Eita, bicho brabo, danado. Então, gente, é bom a gente andar. Olha o outro aí, ó. Oi, tá mostrando, tá? Tá aí os dois, ó. Dois corrosão baiano lindo. Ele tá com o celular dele. Eita. Bravo, hein? Pulo dele, mostra ele. Peguei mais uma alguinha, né? Mais uma alguinha aí. Eu sei que a gente vai tratar ele, vai matar, mas pra gente mostrar vocês tudo vivinho direitinho, ó. Olha aí, eu peguei mais um bocado d'alga. Olha os dois bichão aí, ó. Olha o outro aqui, ó. Eita, bicho brabo. Tá os dois bichão, gente, ó. Então a gente vai retratar e vocês vão ver aí quantos peixes nós pegamos aqui nessa bela pescada de piaba. A gente ia parar agora. A gente comeu, meu filho disse, pai, já tá morrendo de fome. A gente tá muito longe de casa, né? A gente já traz merenda, mas quando eu vou comer peixe assim, eu não vou nem merendo não. Eu vou comer peixe assim, eu como nada. Mas tá ali a alguinha, a gente já trouxe a água. Inclusive tá no sol, já botar ela na sombra ali. Ela aqui na sombra. Pega na sombra aí para não beber água quente, gente. Vou botar só essas iscas aqui. Esse nós pegamos outro baiano. E vamos fritar as piabas aí. Tratar e fritar. É muito bom quando a gente puxa. E essa vara aqui, eu fui ontem para lá, ontem de tarde. Só comprar. Eu fui ontem para lá, vou pegar aqui, né? Cuidado assim. Eu fui ontem para lá só comprar essa varinha, gente. A emoção da gente pescar com ela é muito bom. Pegar um corral baiano desse aí, que ela é vara de piaba, mas a gente pegar corral baiano no piau, dá a sensação de um peixe bem, bem grandão. Vamos ver se vem outro aí. Outra aí, gente, ó.
Olha só que maravilha. Os corrobaianos estão saindo agora, viu? Agora que está começando a dar corrobaiana, mas é muito bom. Fui modernizinha a carreira. É muito bom, gente, a carreira desse bicho aqui. Eu ri, é mais fura, viu? Olha só que maravilha. Agora vai ser tudo de tamanho só, vai ser batido numa cor, mano. Vou mostrar aí. Tava botando lá que é para a pessoa ver que não é só um. Eu vejo, pode ter gente imaginar aí, rapaz. Cara pegador, será que. Tá aí, ó. Vou botar essas iscas aqui que eu tava com ela na mão. Aqui vocês vão ver dois aqui, ó. No final vocês vão ver tudo, ó. Os dois aí, ó. Né? Viram os dois aí? Tem um ou outro aqui? Os dois baianão. Ó, os dois aí, gente, ó. Agora o outro aí, ó. Ixi, mas tomando o celular todinho. Eita, bicho bravo. Tem gente que diz assim, cara, explica demais. Mas é porque eu acho bom fazer minhas coisas e explicar tudo direitinho. Tem gente aí que a gente faz mostrando todo detalhe. Todo detalhe eu mostro. Eu acho que teve muita gente aí que diz assim, o canal dele é direito demais, porque ele mostra todo detalhe. Tem gente que não tá nem aí. Eu mostro todo detalhe, tem gente que ainda duvida do trabalho da gente. Imagina se você não mostrar, né? Então, por isso que eu acho bom mostrar todo o detalhezinho. Peixe ali, quantos peixes eu peguei. No final eu conto tudinho. Vamos parar agora. Tá pegando direitinho a cor? Vamos parar agora, gente. Já peguei muito, já, graças a Deus. Fizemos um excelente vídeo aí, né? Agora nós vamos fritar o peixe. Tá aí, ó. Gostei muito da primeira pescaria de comboio. Eu não tinha pescado aí, não. Não era porque eu nunca pesquei. Vi os pessoal pescando, mas achava que. Mas depois que a gente se acostuma, é bom. Agora nós vamos tratar o peixe agora. Vamos contar quantos peixes para vocês verem direitinho, né? E vamos fazer um foguinho ali e vamos comer frito, já já. Olha só o tanto aí que nós pegamos, gente. Piaba gigante com roubaiana. Três baianão aí, ó. Contaram aí quem quiser. Três baianos é o tanto de piaba aí, ó. Vamos tratar agora tudinho. Aí, é só. Só ter charada boa, viu? Toma essa piabona aí que tá pulando. Gigante. Então vamos tratar agora. Nós vamos contar aqui quantos. Quantos foi, gente? Eu não sei se dá pra contar, viu? Esse dá pra contar, mas daí contar depois. Tamanho de pulo desses corrobaianos. Bicho bravo, hein? Mas vamos tratando aqui. Vamos contar quantos surge pra cá. Tratar aqui mesmo no beicinho d'água. Ele fica mais desmento. Tem perigo de ir embora. Vamos tratar logo o lambarizinho. Então, gente, terminei de tratar. Olha só a quantidade aí. Tem gente que acha bom é ver a gente, quem diz, tá, matar a cobra, mostrar o pau, né? A gente vai mostrar tudo direitinho aqui, quantos nós pegamos, pra você ver que delícia de pescaria. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29, gente, ficou faltando um para 30. Pronto, ficou faltando um para 30. Tá vendo aí o tamanho da pegada? Agora nós vamos tirar esses daqui para nós torrar. Olha só quantos nós vamos tirar. 5, tá bom, né? 5, né? Pronto, vou tirar esses 5 aqui, gente, pra gente torrar, ó. Vai ficando esses outros aí tudinho, ó. Aí, ó, os três corrosão baiana. Deixou tudo bonitão com esse olhão no rabo, né? Acho muito lindo. Tá aí, uma bela pescaria. Agora eu vou torrar esses 5 aqui. E daqui um pedacinho, gente, aí logo pro outro açude. Nós já estamos longe de casa mesmo. E eu conversei com o rapaz aqui, que ele é dono do açude. Ele veio aqui quase distante. Ele disse, olha, tem outro açude aqui em cima. É dentro da mata, aqui na cabeceira desse aqui, que tem peixe demais também. Então a gente vai fazer o foguinho agora para nós comer esses daqui. Então, só 5, dá? Vamos torrar 6. 7, vamos torrar 7. Vamos torrar essas 7 aqui, ó. E aí vamos já lá para esse outro açude lá, para nós comer. Então nós vamos chegar em casa hoje só de tarde. Gente, dá tempo a gente chegar lá cedo, a gente vai chegar só de tarde de casa. Mas tá aí, vamos ter esses outros tudo aqui dentro, ó. Tudo tratadinho. E vamos levar essas 5 aqui pra nós comer ali. É com a farinhazinha, né?
Manda abraço aí, por causa de jeito achou bom a gente pescando e comendo. E a gente achou bom é agradar vocês. Que são inscritos aí, que gostam desse tipo de conteúdo. A gente faz de tudo, né? Vamos lá. Bom, a gente vai agora torrar nossos peixinhos aí, né? Passar o salzinho, a gente já anda com sal. Inclusive, nunca salguei um peixe demais, né? Só se for esse aqui, amigo, pra mim. Mas eu creio que não salga não, viu? A altura do fogo aí, gente. Pronto. Ele solta uma primeira. Tá logo a faixa aqui, mas esquentando logo. A gente já anda com um panozinho, ó. Passar, né? Acho que dá pra torrar aí. O fogo vai já baixando. E a gente já começou já. Olha a farinhazinha agora desse peixe, mas ele não. Vamos pregar. Uma lambari graúdo, hein? Pronto, aqui já tá no jeito. Tô botando aqui no óleo. Fechar isso. No fogo. Esse fogo tá alto demais, viu? Tirar um pouquinho que ele tá quente demais. Mas tem cuidado aí que ele tá rodando demais aí. Quando tá alto demais, eu tô olhando na mangueira, olha lá. Aqui tirar um pouco, porque senão ia queimar. Mostrou daqui, ó. Eita, ô, meu Deus, rapaz. Eu mostrei esse passinho encostado. Então, gente, tá aqui, gente. Aí comer esse peixinho aqui. E já vamos subir pro outro açude aqui encostado. Fica aqui pra cima. Se nós conseguimos fazer outra bela pegada lá. Uma pedra, nós achamos essa pedra aí, ó, e deu certo, hein?
Eita, fumaça. Loquinha dessa pedra aí, gente, deu bom demais pra fazer o fogo, hein? Por outro lado, baixeiro. Chama essa loquinha aí, ó. Deu certo aí no tronco da pedra. Não sei se alguém já tinha feito fogo aqui. Isso aí que deu bom demais, hein? E a bondade, gente, que o fogo ficou alto. Deu bom demais, olha essa pedra aí, ó. Top mesmo. Faz bom peixinho aí, ó. Olha, gente, já tá bonzinho o peixe, ó. Uma maravilha. Olha só que maravilha, o cheiro. Mas deu bom nessa perdinha aí, velho. A chama ela já na posição certa, viu? Qualquer dia, vamos vir comer um pirão aqui. Nessa pedra aí, que eu gostei mais, viu? Então agora nós vamos sentar agora aqui. A alguinha tá aqui encostada. Vamos sentar, vamos comer, né? Mandar abraço aqui de ruditado. E vamos já pro outro açude aí. Não é perfeito, não? Queimando mais, gente. É como quem tá comendo bolacha seca, viu? Não vou deitar ficar cantando pra ir. Será um tiro espinho, tá vendo? Isso aqui a gente disse, aqui é espinha, mas isso aqui quebra. Você triscou nela, já quebrou. Gostou demais. Mas meu filho, pai. Não, mas eu também quero comer. Então a gente já mostrou comendo um pedaço, né? Agora eu vou comer as minhas, nós chamamos 7. Vou tirar 4, ele come mais pouco do que eu mesmo. Ele disse, pode deixar 3 para mim que dá certo. Vamos já... Terminar aqui a comida, vamos tirar para o outro açude já. Ele olhou, já é mais de uma já, né? Só, pai, já é mais de uma já, mais de uma hora. Então agora já leu os abraços e a gente vai terminar o vídeo para poder a gente... Vai lá, pode mandar. Rafael de Barbalha, em Ceará. Beinha, vaqueiro do Barro, município de Santana do Piauí. Gustavo Adalto, de Feira, Nova Pernambuco. César de Salinas, de Margarida, na Bahia. Júnior de Maceió, Samuel da Paraíba, equipe Atléticos, José de Vital, São Paulo, Diogo Castanhal, no Pará, Eliane e Lorene de Jaguar do Sul, Santa Catarina, William de Vital da Silva, Cláudio José em Arapirina, Pernambuco, Felipe de Caraço, Brasília, Distrito Federal. Bruno de Fortaleza, Ceará. WSR Pesca. Emanuel de Itaguatinga, do Norte, Pernambuco. Vitor de Surubim, Pernambuco, capital da vaquejada. Remanso, na Bahia. Nascido do Sítio Novo, Aquiraz, Ceará. Pernambuco. Reginaldo Dourado, Eberton Souza dos Santos. Vitor, Vilmo Gaiolas e Mecânica, em Planaltina, Brasília, Distrito Federal. John, em Rio de Janeiro. Ronaldo César, José Souza, Naldo de Matão, Ceará. Francisco, Surubim. Luan Alves, Paulo
Eugênio, da Roça Grande, Minas Gerais, Morada Nova, no Ceará, José Maria Nobre, de Rabelo, em Fortaleza, Fábio e a esposa Vanessa, de Várzea Alegre, Ceará, Castanhal, Irineu, de Itaguatinga, São Paulo, Ronaldo, de Osasco. Pronto. É, para vocês tudo aí, um forte abraço, né? Que desejo toda a felicidade do mundo. É, a gente fica muito satisfeito, né? E as pessoas estão sempre pedindo. A gente não tem, vocês podem ficar tranquilos que a gente não tem. Tem gente que não acha muito bom, tem canal que não acha muito bom mandar um abraço. Eu tenho o maior prazer, porque a gente sabe que quem pede os abraços está comentando sempre e dizendo qual é o tipo de vídeo que está agradando. Por que eu estou castigando agora mais nesses vídeos de pescaria? Porque o pessoal está pedindo demais. Então a gente vai porque o povo manda. O cara tá gostando de uma coisa, pai, faz assim, a gente faz, né? Então, para vocês tudo aí, um forte abraço aí. Se a gente tiver deixado algum, já foi de ontem para hoje, que pediu e a gente não mandou, mas pode continuar pedindo que nos próximos vídeos a gente manda, sempre dizendo a vocês que quem pede abraço, eu digo a vocês, é necessário vocês assistir todo o vídeo, aquele que pede abraço. Porque às vezes você pede um abraço hoje, a gente não manda no vídeo da manhã ou não manda no vídeo de hoje, mas vai mandar no outro vídeo. Então às vezes você acessa um vídeo, eu não vi meu abraço, eu não vou mais olhar não, porque eu não sei qual, se ele mandou ou se não mandou. Então eu digo assim, não, você não mandou meu abraço. Às vezes a gente tem mandado, vocês que pedem abraço tem que estar assistindo os vídeos todo dia e assistindo os vídeos todos. Tem gente que começa assistindo o vídeo e já sai. Então às vezes a gente no final do vídeo a gente mandou um abraço e ele não viu, né? Pois é, para vocês tudo aí, que Deus abençoe. A gente agora vai encerrar o vídeo agora aqui, a gente vai terminar de comer. Meu filho tá morrendo de fome também, já é 1 hora da tarde. Daqui nós vamos tirar ponta surda para ver se nós conseguimos fazer outro vídeo, já para postar mais na frente. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.